Estamos chegando na nossa casinha. Hoje é colheita de coentro. Chegamos. Ai, senta um pouquinho. E aí, mãe, o que é que vai fazer hoje aqui? Hoje vamos fazer uma colheita de coentro. Coentro, coentro largo, né? É, lá ele. Pra ali de colocar no peixe. Ah. Muito bom isso aqui, ó. Esse coentro aqui, ó. Ó. Isso é bom na moqueca, né? Aqui é, no peixe, no catado. E caranguejo. Caranguejo, camarão. Isso aqui, ó. Nossa colheitinha hoje vai ser isso aqui, ó. Vamos lá, na nossa colheita hoje. Essas pimentinhas também, ó, elas estão maduras. Rápido, a gente tirou aqui sábado, né? E hoje já estão maduras. Tem aquele pé ali também, esse aqui. Ó, pessoal, como já estão madurinhas. Já vou estar colhendo elas. Mas agora vamos a nossa colheita de coentro. Começar aqui. Ó, cada uma verdinha. São verdinhas essas. E aí a minha prima pediu pra levar pra barraca dela pra vender. O pessoal procura muito isso aqui. É, ainda mais que ali na feira tem muito marisqueiro, muito pessoal que vende peixe. É. E aí eles... eles querem pra... é. O peixe. O pessoal das pescarias, das ilhas, né? É, das zonas litorâneas. A dia de sexta-feira e sábado, eles descem pra comprar os coentros. Rapaz, eu tô olhando aqui que esse mato, eu limpei um dia desse. É, meus amigos, o sítio é assim, viu? É uma correria. Porque você corta o mato com 15 dias, um mês, ele já vem. Olha a altura que tá isso aqui. Mas é isso mesmo. Terra fértil é assim mesmo. É, e aqui chove bastante. Chove muito, é. Os matos gostam. Tanto os matos quanto as plantas também. Esse pé de pimenta. Olha que linda. Grandonas essas, ó. Verdinhas. Esse pé de pimenta aqui também, mãe, ó. Também isso aqui, ó. Aqui estão verdinhas ainda, mas tá lindo aí. Olha esse aqui, ó. Ó. Isso deve arder. A gente vai colher o pé de limão também, né? Colher os limões. Linda. Olha como estão verdinhas, gente. Chega a estar brilhando de verde, ó. Essa, coisa linda. Essa parece que foi envernizada. É, ó. Chega a brilha, ó. Ó. Aí tá chamando o peixe. É. Tá chamando. Olha essa aqui, ó. Verdinhas. E aqui com pouco tempo nasce de novo, né? É, elas crescem de novo. Olha isso. Tudo bem saudável. Ó. Que lindo, ó. Coisa é, linda. Paciência aqui é pra colher elas, viu? Vocês queriam tanto ver minha mãe, né? Ver mais nos vídeos. Eu tô aqui, pessoal. E hoje é ela que vai comandar. Quero me ver, ó. Olha eu aqui. Hoje é ela que vai comandar aí, viu? Eu vou aparecer pouco aqui. Eu nem vou aparecer. Vai aparecer sim. Já colhi esse tanto aqui, ó. Vou colocar aqui no balde. Pra colher mais. Olha mais aqui.
E os pernilongos estão bravos. É, mãe, já colheu quase um balde de coentro, né? É, mas tão linda. Coentro. Olha isso. Quanto que é o... Como é? É molhos, né, que fala? Molho. Molho de coentro. R$3. Três pila. Molho assim, ó. Molho assim, ó. É, realmente é barato, viu? R$3 um... Tem bastante aí. O dia tá bem nublado aqui, meus amigos. Ei, mãe. Os pernilongos tá gostando, hein? Minha mãe tá aqui no pé de limão. Esse aqui é o pé que é mais carregado, né, mãe? É, eles estão bem grandes. Tem que tomar cuidado que da última vez eu vi uma casa de marimbondo ali. De abelha. Ó, gente. Olha o tamanho desse limão. Esse aqui é o... Limão rosa, mano. Daqui é o limão... Limão cidra, né? Que... Cidra, limão balão. Limão balão. Limão boi. A casa de marimbondo é ali, ó. Cuidado, com... Cuidado, viu, mãe? Ali, ó. É melhor ir para outro pé. Fica tão bom que tá baixinho. Olha esse contraste. Contraste lindo. A blusa da minha mãe rosa. É, você é chato. É aqueles urucum ali. Esse é bom tirar para não perder. Eles já estão todos maduros ali, ó. E se deixar chover aí, eles vão perder. Uhum. Esses estão grandão, viu? Ó, como estão.
Pezão de dendê aqui. Esse aqui é o responsável pelo azeite, né? Azeite de dendê. Vou ver se tem algum cacho aqui para mostrar para vocês. Pior que tem. Olha, tá verde ainda. Esse aí, meus amigos. Dendê. Aqui na minha região tem muito, tem até fábrica dele. O pessoal faz azeite, óbvio, né? E faz sabão também. Tem algumas fábricas aqui na região. E que lindo essas samambaias aqui. Olha isso. Que coisa linda, né? E tem bastante samambaia. Esse pé de dendê tá bem carregado. Ei, mãe, eu tô falando aqui, ó. Os pés de samambaia tão lindo, né? É, e é interessante aí pra fazer ornamentação. É. Ornamentação. Local, casamento, né? Igreja. Festa, igreja. Fica lindo. Olha isso aqui. E sua irmã sempre faz, Marcos. Ah, é verdade. Fica ela top. Faz. Com essas samambaias aqui. Não tem nenhum cacho, né? Pra mostrar pros amigos. Tem, já mostrei ali um cachinho. Só que tá verde ainda. É, mas logo, logo eles vão estar de... maduros, né? É, eles vão estar de frutos. Que aqui, na verdade, são as flores. Né? Aí esse cachinho aqui, ele tá verde ainda. É. Tem dois cachinhos ali, ó. Três. É, tem bastante mesmo. Ah, tá aqui um, ó. Mas tá um verde ainda. Tem um aqui. Logo, logo eles vão estar maduros aqui, ó. Que tão verde ainda. É responsável pelo azeite de dendê. Muito bom. E uma batata. Nossa batata. Tá verde ainda. Oh, caiu. Vou pegar ele. Que ele minha mãe tocou no abacate. O abacate caiu. Caiu de peco. Tá peco não. Vou salvar ele. Vou levar ele pra casa pra ele ficar maduro e eu comer ele. É, tem bastante abacate, né? Ali. Aqui tem mais coentro, ó. Esse pé tá, ó. Mais coentro, né? Olha que grandão. Chega a brilha. Meus amigos, e vocês conhecem essa fruta aqui? Umbu. Ela dá mais na região aqui do sertão da Bahia. Semiárido baiano. É... eu vou plantar aqui para ver se nasce. Vou plantar aqui, ó. Quem sabe um dia no meu sítio não vai ter essa fruta que eu comprei ontem numa cidade vizinha. É, foi R$5 o litro. O litro dessa fruta aqui. Umbu. Vou plantar para ver se vai dar certo. Olha, eu achei que ela era azeda. Quando tá madura não é tão azeda não. A semente dela, vou plantar. Muito boa. Agora eu vou comer uma verde aqui. É uma mistura de azedo com doce, assim, sabe? Mas é muito boa.
Meus amigos, eu estou aqui com algumas sementes e eu vou plantar aqui. Se elas nascerem, depois eu vou estar mudando. Plantar uma aqui. Outra aqui. Uma aqui. Outra aqui. E a outra aqui. Se elas nascerem, aí eu vou estar mudando, escolher um lugarzinho para plantar elas definitivamente. Vou aqui na frente da casa que a minha mãe falou que tem um abacaxi maduro. Olha meu tripé do último vídeo. Do último não, do vídeo do almoço. Eu usei isso aqui como tripé, minha gente, ó. Depois eu vou fazer aí um vídeo mostrando um dia de gravação. Já a vida aqui que ela tá bem madurinha, hein? Ó, tá estragada. Olha isso. Eu fico bobo com assim os frutos. Não precisa agrotóxico, né? Não precisa nada de... Coisa linda, viu? Essa daqui, ela tá... Só que ela tá verde ainda, ó. Essa espera mais um pouquinho, né? Olha como tá essa linda. Mas ainda tá verde, é. Ai, ai. Coisa linda. E é assim, a gente vem, trabalha um pouquinho, mas... É... Tanta cana, tanto fruto que tem aqui, a gente não para quieto. É impossível vir aqui e não fazer uma coisinha no sítio. É, tem bastante coisa para fazer ainda. O facão tá molado, viu? É, o facão do meu pai é assim. Olha, gente. Meu Deus, ó. Dizem que se criança pegar, faz xixi na cama, é verdade? Deve ser mito, né? É mito ou verdade? Essa cana aí tá verde ainda, né? Deixa ela bonitinha aqui. Espalhadinha. E aí, mãe, quem estiver gostando desse vídeo, faz o quê? Deixa o quê? O like, o comentário. Deixe seus comentários aí, que eu amo ler os comentários de Curte, vocês. Curte, comenta e muito compartilha, bom. Né? Isso aí. Olha como as canas estão ficando bonitas. Eita. Ficou melhorzinho, né? É, com certeza. E aí, mãe, qual foi a colheita de hoje? Vamos ver. Com essa aqui. Coentro largo, pimenta. Ó, como estão verdinhas. Pimenta. Pimenta tão madurinha. Coentro. E os limões. Coisa linda, do sítio Tio Marcos. Olha essas pimentas, parece aquela de enfeite, né? Oh, meus Olha pés. Isso. Pimenta de brinquedo. Gente, coisa linda. E é isso aí, meus amigos. Estamos aqui no sítio do meu pai. É, a minha mãe está agora arrumando aqui os molhos de coentro. Está amarrando para poder entregar para a cliente, né, mãe? Que é a sua prima, né? É, sim, para minha prima vender amanhã na... Na feira. Sexta-feira, dia de comprar o peixe, comprar o coentro para fazer
a moqueca, né? E aí tá tudo verdinho. direto do sítio do tio Marcos. Saudáveis, né? Bem Aí saudável, tudo verdinho. fica assim, meus amigos. O molhinho aqui não deve ter o quê? Umas 10 a 15 folhas de coentro. Tem mais, né? Quase 20. Mais 20, é. Olha isso. Bem fresquinho. Este tio Marcos. Mais um. É isso aí, meus amigos. Quem que não quer ser cliente, né? Da Dona Maria, da Tia Maria. E do tio Olha a Marcos. organização dela. Aí sim, hein? Mas aí, mãe, vamos finalizar por aqui esse vídeo, né? Vamos. Agradece ao pessoal aí. Quero agradecer a todos vocês aí pelo carinho, pelo cuidado aí com a gente. E por chegar até aqui, né? Isso aí. É isso, meus amigos. Esse foi o vídeo de hoje. Agradecemos aí por vocês chegar até aqui. Obrigado por tudo, pelo carinho. Hoje minha mãe que estava no comando aí, vocês viram que eu apareci bem pouco, mas é isso. Vocês gostam e estamos aqui para fazer assim da melhor forma para que agradem vocês, para que agrade vocês, né, o nosso conteúdo. Vocês sabem que é um conteúdo simples, humilde, mas é feito com muito carinho. E até o próximo vídeo e fui. Fui!